Olá, estamos de regresso com mais um À Volta do Piano, hoje com um músico de excelência, é o Nuno Flores, violinista. Olá Nuno, muito obrigada por teres aceitado o nosso convite, está há muito tempo, já não nos víamos. Muito obrigado. Regressaste há pouco tempo do Brasil. Sim, é verdade. É sempre tão bom, não é? Estar no quentinho. Bem-vindo ao frio. O teu gosto pela música já vem de família, vem do teu pai e vem ainda de outra geração anterior. Exato, sim, o meu avô era músico da Orquestra Sinfónica do Porto e entretanto, dois filhos foram para a Orquestra Gulbenkian, que é o meu tio Alfredo Flores e o meu pai, o Artur Fernando Flores. Não é toda a gente que consegue tocar na Gulbenkian, logo ter dois filhos na Gulbenkian é fantástico. Eles fizeram prova, ficaram, aplicaram-se bastante e inclusive isto passa de pais para filhos, pronto, este gosto, aqueles músicos que dizem que aos 3 anos de idade já tinham o desejo de ter um violino ou um piano, ou que pediram, por favor, dá-me um piano para eu tocar ou dá-me um violino para eu tocar, eu acho que isso não é bem verdade. Eu acho que no início da nossa formação passa por um gosto da nossa família ou alguém que nos ponha um instrumento nas mãos. Eu comecei com 5 anos e não fui eu que pedi ao meu pai, por favor, dá-me um violino que eu quero tocar violino. No fundo foi um gosto, o meu pai perguntou-nos, nunca nos exigiu também. A ti e à tua irmã também? A minha irmã, exatamente. E nunca nos obrigou a estudar, ou seja, deixou-nos completamente à vontade. A minha irmã escolheu o piano e eu escolhi o violino. E era um bonito dueto. Se ela tivesse continuado, ela seguiu artes, mas outras artes. Exato, ela seguiu belas artes. Isto no fundo vem de família. A minha mãe era cantora lírica, o meu pai sendo músico da Gulbenkian. Esteve na Áustria, depois de casar com a minha mãe foram para a Áustria, viveram na Áustria, conviveram com o Vitorino de Almeida, que também lá esteve. Eles estiveram em Salzburgo, estiveram em Viena. E o meu pai esteve lá 6 anos, com bolsa de estudo da Gulbenkian, da qual eu também fui bolseiro, também tive a bolsa da Gulbenkian, que é uma grande instituição. Entretanto, fiz o conservatório, depois fiz a Escola Superior de Música, fiz uns masterclasses no estrangeiro, para me aperfeiçoar. Estudei comunicação social, fiz ciências musicais também, na Nova, onde tinha a história da música. Tive um professor que foi o Rui Vieira Neri. O Rui Vieira Neri chegou a Ministro da Cultura, foi um excelente Ministro da Cultura, e era um excelente professor também, de história da música. No fundo, eu convivi desde pequenino com isso, ir à Gulbenkian todas as semanas, ia 2 vezes por semana aos concertos da Gulbenkian, mesmo quando estava na Academia de Música de Santa Cecília, que era um colégio que os meus pais me colocaram desde muito cedo, e era um colégio que não era barato, ou seja, estudar num colégio nunca foi barato, não é? É um grande sacrifício dos pais. E talvez tenha sido por esse facto que eu não desisti. Houve alturas da minha vida em que eu quis desistir, porque... Pronto, estavas mais de outras coisas. Sim, também os exames eram complicados. Ou seja, acabar o curso superior de violino não foi fácil. E é um estudo que tem que ser continuado. Não dá para parar, porque quando paramos... parece que ficamos enferrujados. E quando eu ia de férias, quando voltava das férias, sentia que tinha regredido. Achava que não... sempre a praticar, sempre a ensaiar. Sim. E achava que não ia conseguir acabar o exame, que não ia conseguir entrar na Gulbenkian, que não ia conseguir fazer vida disto. Não ia ser muito fácil para mim ser um profissional da música, que é o que eu... Hoje, com 50 anos, pronto, toda a minha vida nunca fiz nada a não ser tocar violino. Quando tinha 18 anos, trabalhei uns meses nas obras, mas isso foi uma brincadeira. Ainda bem que não estragaste as tuas mãozinhas. Foi uma brincadeira de verão, foi um emprego de verão, foi engraçado. Tu não tocas somente música clássica, tu tocas música pop, tu tocas rock, tu tocas... fado, skizomba, portanto, há pessoas que ainda têm aquela ideia que o violino é só para música clássica, mas está completamente ultrapassado. Sim, eu sou bastante eclético, eu ouço um bocadinho de tudo,
numa onda de mainstream, eu gosto de ouvir tudo o que é bom. Continuo a ouvir os antigos, gosto muito de música clássica, é a minha formação e é o que me dá mais gosto ouvir é a música clássica. Quando estou chateado, quando estou alegre, quando estou triste, quando, sei lá, quando quero ter boa energia ou acordar, a qualquer momento ponho a música clássica. Gosto muito de Mozart. Pode parecer um clichê, por ser um compositor que era um roqueiro no tempo dele. O Mozart era muito imediato para ele, tudo era muito espontâneo, era muito fácil. Ele não fazia rascunhos, tudo o que ele escreveu não se lhe conhecem rascunhos. Escrevia tudo à primeira. Mas ouço outros géneros musicais, sim, gosto de tudo, um pouco. Tudo o que seja bom, ouço um bocadinho de fado, o jazz, acho que tem muito por explorar no jazz. Admiro imenso os músicos de jazz, pela liberdade, pelo à vontade, por tudo. O rock é uma música que depende das ocasiões, é assim quando estamos um bocado mais para espairecer. Assim, toca lá um bocadinho de rock para nós ouvirmos. Rock. Sabes o que é que me fizeste lembrar? O Nuno Flores, da altura dos Quinta do Bill. Ah, engraçado, depois tu lembras-te disso. Chegaste a assistir aos concertos. Cheguei a assistir aos concertos, porque o que me chamava a atenção nos Quinta do Bill era ter um violinista com o cabelo comprido aos saltos a tocar violino. Como é que isso era possível? Portanto, víamos ali como é que era possível tocar um instrumento destes e tu conseguias tocar sempre ali assertivamente. Foi um grande projeto. Gostaste? Sim, eu costumo dizer foi que aprendi. Completamente diferente. Eu costumo dizer que aprendi muito com os Quinta do Bill. No fundo, eu quando entrei para a banda era um músico de conservatório, ainda nem sequer tinha acabado o curso e já tinha muitas manias. Já era assim, lá no conservatório respirávamos aquela onda conservadora e o meu ego estava muito. Pronto, não estava no bom caminho, estava assim um bocado prepotente, com alguma arrogância, e o motorista dos Quinta do Bill, que era o David, estava-me sempre a dar na cabeça, estava-me sempre a dizer: é pá, Nuno, tu não és mais que ninguém, tens um bocado a mania, vens para aqui armado em bom. Ah, é? Deste lado o teu pedestal, volta aqui à terra e tu és um ser comum, eres um ser igual aos outros, pá. Mostra lá mais a tua simplicidade, estás assim um bocado. E ele bebia uns copos, não é? O motorista gostava de beber uns copos, passava o concerto todo ali encostado com a barriga encostada ao balcão do bar. E ia dizendo umas verdades. E eu de cima do palco eu via o David a beber os seus copos. E no fim do concerto ele dava-me na cabeça para eu descer à terra. E agradeço-lhe esses conselhos, ainda hoje. Lembro-me dele e sinto que me fez bem. Os Quinta do Bill habituaram-me a
a não depender das pautas musicais, que é aquilo que no conservatório somos ensinados a depender das partituras. E uma certa vez, num concerto, penso que foi logo no segundo ou no terceiro concerto que eu fiz com os Quinta, que foi na discoteca Dom Sebastião, ou São Sebastião, que havia ali um restaurante em Pombal, que era o São Sebastião, que tinha uma discotecazinha, e funcionava bem naquele tempo, no início dos anos 90, não chamavam os DJs, ainda não eram os DJs que eram chamados às discotecas, principalmente pela província. Eram as bandas, não é? Eram as bandas. Os Delfins, os Chutes e Pontapés tocaram em muitas discotecas. E havia aquelas discotecas para 3, 4 mil pessoas, como o Big Cancel em Santa Maria da Feira. As discotecas eram enormes. Havia uma em Viseu que tinha um autódromo de kartes, de karting lá dentro, era o Day After. Ora, esse guitarrista uma vez literalmente pôs-me aos papéis, porque eu estava a tocar pela partitura, eu punha uma estantezinha armada em cromo, punha a estantezinha, eu escrevia nos ensaios, escrevia as minhas partes que eu teria que tocar, e ele sabia que eu dependia daquelas partituras para tocar, e ele mandou-me um pontapé na estante. Fez-te de despercebido e deu um pontapé na estante. Eu fiquei literalmente aos papéis, ou seja, aquela expressão de ficar aos papéis é quando os papéis voam e nós ficamos à procura. Eu estava à procura das notas nos papéis a voar e ele a rir-se. E a banda começou-se toda a rir e eu fiquei aos papéis, totalmente aos papéis, mas tive que disfarçar e não fui apanhar as pautas nem fui pôr a estante. A banda precisava mesmo de ti, dá lá um namiré, por exemplo, de um tema. Naquela altura... Tu davas um mote para o início, para o refrão, eu precisava mesmo de ti, não era só um instrumento complementar, não é? Que vai complementar o tema, portanto, tinhas de saber mesmo as notas, se corresse mal, era muito mal. Sim, ou seja, nós no fundo, um músico que... Hoje em dia já é mais fácil os músicos aprenderem a decorar... As coisas também mudaram muito. As é? Coisas mudaram muito. Hoje em dia tens um programa... Consegues instalar no teu telefone um programa que faz de repetição daquelas partes. Consegues aprender música clássica de ouvido. É uma coisa que antigamente era impensável. Nós tínhamos que ler a pauta. Pois. Hoje em dia consegues tocar Bach, as partitas de Bach, as suítes, que são para violoncelo, mas existem versões em violino e em viola d'arco, em que... No outro dia estive a tocar com uns músicos que são os Guinness Boys, eles são algarvios, e o rapaz do bandolim, que é o Rodrigo, ele estava a tocar Bach no bandolim. Bandolim. A tocar Bach no bandolim, mas Bach para violino solo, as partitas para violino solo. Ele sabia as 6 partitas, ou seja, milhares de compassos na cabeça dele. As 6 partitas para violino solo, ele tinha-as debaixo dos dedos. No bandolim, que é a mesma afinação do violino. Eu perguntei-lhe como é que ele tinha conseguido aprender de ouvido, porque ele não sabe ler música, como é que é possível aprender aquilo. Ah, foi o meu projeto de Covid, estive fechado em casa, isto é. Então, mas como é que faz isso sem... Foi só ouvir? Ele, sim, muita repetição. Então, e faz isto tudo sem partitura, sem nada? Ele diz que existe um programa que ele seleciona os compassos, por exemplo, seleciona 3, 4, 5 compassos, e aquilo fica em loop. Está sempre a repetir aquele loop e ele, notinha por notinha, apanha tudo. Nossa, ficou com aquilo tudo nos ouvidos. E toca muito bem, fiquei super admirado. Descarreguei também a aplicação para o meu telemóvel. Aprender umas coisas. Tu já trabalhaste com vários nomes, como Ivete Sangalo, Carlinhos Brown, tanto vários nomes... Tens um fascínio também pelos brasileiros, pelos artistas brasileiros, não é? É um mundo diferente, sim, a nível de espetáculo. Sim, eles são grandes músicos, os brasileiros são excelentes músicos. E o fascínio também tem a ver com a cultura, porque houve uma miscelânea muito grande. Há muitas influências, os músicos brasileiros... Eles beberam de várias fontes. Uhum. Isso aí é formidável, porque
aprende-se muito com os músicos brasileiros. E depois tem outra vertente, há outro fator, que eles são muito alto astral e têm uma abertura de espírito que não existe no resto da Europa. Ou seja, eles são adeptos de uma situação que é fazer uma canja ou dar uma palhinha. Eu acho isso fantástico. Deixa-me explicar. Ou seja, dar a canja ou a palhinha tem a ver com... Se estivermos num palco com várias bandas, imagino... Ou se estivermos num bar e há músicos já a assistir àquela banda, convidam e chamam para se juntar. Se for um festival com vários artistas, eles, sem avisar os artistas que estão nos seus camarins à espera, eles gostam de surpreender dessa forma. Não gostam de uma canja ensaiada. Gostam mesmo da surpresa, do improviso total. Inclusive, existem gravações do Carlinhos Brown a chamar o Caetano Veloso ao palco, e o Caetano se calhar não estava a ouvir, porque estava lá nos camarins, e estava a demorar tempo demais para subir ao palco. E quando o Carlinhos está a dizer, se ele não quiser vir, ele que não venha. Quando ele está a começar a dizer isto ao público, ele aparece o Caetano, porque provavelmente demorou alguns minutos, porque tiveram que ir avisar que estava a ser chamado ao palco. Eu acho isso interessante. Por exemplo, nós em Portugal fizemos um festival que era o Portugal ao Vivo, uhum, onde estavam os Santos e Pecadores, os Polo Norte, os Delfins, os Quinta do Bilo, por aí fora. E em vez de termos ficado cada um fechado no seu camarim, com aquela energia, vamos ser os melhores, vamos dar tudo por tudo para surpreendermos o público e para fazermos um espetáculo melhor que os outros, no fundo acho que devia haver mais partilha, de os músicos chamarem uns aos outros. Os Delfins e os Polo Norte e os Santos e Pecadores por acaso sempre fizeram isso. O Olavo era chamado para os Delfins e vice-versa. O Miguel Gamero dos Polo Norte também era convidado pelo Miguel Ângelo para os concertos. Eu acho que isso é fundamental para crescermos todos juntos, porque as parcerias só temos a ganhar. Exato. No fundo é isso. Fizeste parte de um quarteto de cordas, os Corvos, acho que o único em Portugal, pelo menos era um conceito inovador naquela altura. Era completamente diferente também do que tinhas feito até ao momento. Sim, os Corvos é engraçado, porque nunca tiveram uma concorrência. Existem vários quartetos de corda em Portugal, mas nunca apareceu um quarteto a fazer rock, a não ser os Corvos, não é? Fazíamos rock, tocávamos originais, mas para agarrarmos o público tínhamos que tocar os covers. Nós não gostávamos da palavra cover, então dizíamos que eram versões. Fica mais chique dizer que são versões do que dizer o... Pois tinham de agarrar o público com temas que o público conhecia, para os pôr a cantar com vocês, não é? Exato, para fazer mais interação com o público. Quando tocávamos os originais, as pessoas ficavam assim um bocado paradas. E então tocávamos às vezes, dependendo da audiência, se eram concertos ao ar livre, assim numa descentralização... Nas aldeias tocávamos as músicas populares portuguesas, do cancioneiro popular, que é ótimo manter a tradição, não é? Fazíamos o Menino Estás à Janela, o Lorindinha, o Ramo ao Colinho da Rama. Faz lá para nós um tema que tu queiras. É engraçado, temos o Bailinho da Madeira, que eu gosto muito. Agora que eu estava a gostar. Querias é que eu cantasse. Canta um bocadinho. Esta não, fica para a próxima. A nossa canjinha fica para a próxima. Também tocas a acompanhar DJ, que é já outra forma de tocar. Sim, é outra vertente. No fundo é assim, um músico que viva só da música... Tem que se adaptar.
tem que se adaptar, ou seja, podemos ser apelidados das prostitutas do mercado, mas eu não me interessa nada isso. Podem dizer o que quiserem, pá, não me afeta, eu sou mais forte do que isso tudo. Se eu gosto de tocar com DJs, eu toco com DJs. Se gosto de tocar música popular ou música pimba, chamem lá o que lhe quiserem chamar. Toquei com o Tony Carreira, sim, acompanhei-o. Tocaste com o Tony Carreira, tocaste com o David Carreira também, vi no concerto do David. E com o Luís Felipe Reis também. Com o Luís Felipe Reis. Ou com o Toy. Já acompanhei, já gravei muita gente em estúdio da música popular, aprendi com eles. Cada vez que eu pego num instrumento para ir ao estúdio e trabalhar, inclusive eu gravei agora há pouco tempo um disco aqui com o nosso excelente pianista que temos aqui, o Jorge Paulo. Sim, senhor, estamos aqui a acompanhar ao piano. A gente já vai ter a oportunidade de fazer uma brincadeira juntos. Só tenho a aprender, seja para trabalhar em estúdio, seja num videoclipe. Cada vez que este violino sai da sua embalagem, desde que eu tiro da caixa, eu acho que já vou ganhar alguma coisa com isso. Com os DJs... Música é música, não é? Música é música, desde que se faça de uma forma honrada, acho que tem valor. Com os DJs, foi uma situação, não gosto de dizer que faço as coisas pelo dinheiro, que isso também é feio, não é? Dizer, eu só faço por dinheiro. Não, quando eu toco não olho para o relógio, não fico a olhar para o relógio, a dizer, que seca, quero-me despachar disto para ir para casa. No fundo, é assim, este figurino, este turbante, isto não passa de show-off, é um figurino, é teatro, no fundo é teatro. Os atores também se... vestem, se apresentam, também se vestem. Exatamente, no fundo isto é um teatro. É uma personagem. É um personagem, no fundo é um personagem. Eu fiquei hospedado em casa do Carlinhos Brown, lá no Brasil, e a onda dele é calção e chinelo, é tal e qual como eu. Uma t-shirt toda cheia de tinta, porque ele gosta de pintar, manga à cava, porque está calor, a t-shirt toda cheia de pedaços de tinta, dele limpar os pincéis e ficar a pintar, é um excelente pintor, gosta de pintar umas telas, mas a onda dele é calção e chinelo, e eu também gosto. A minha onda é calção e chinelo, gosto de sair e plantar umas árvores, ir à praia apanhar pedras, conchas, é uma onda descontraída. Quando vou para o palco, ponho um turbante, visto-me assim, ou esqueci-me da gravata, costumo estar com um gravatão. No fundo as pessoas podem achar, ou quem lá está em casa é livre de pensar ou de fazer um julgamento, está na sua liberdade de deixar que a pessoa pode ser vaidosa, pode ser isto ou aquilo ou aquilo outro, não me afeta absolutamente em nada. É o meu figurino, é assim que eu me sinto bem. Estive ali no camarim quando tu estavas também, até me ajudaste a pôr este turbante. No fundo, a vida é mesmo assim, vida de música. És um artista, não é? Um artista tem é um bom artista, não havia necessidade. Tu já tocaste, inclusive, a bordo de um avião. Sim, eu gosto de fazer coisas assim diferentes. Sem autorização, portanto quase não tiveram a oportunidade de pôr borda fora porque já estavam falando pô. Mas deve ter sido muito interessante, não é? Sim, foi interessante. Nós já tínhamos tentado várias vezes tocar no avião e nunca nos era concedida autorização. Nós pedíamos... Vá-se saber porquê, não é? Exato, eles achavam que... E com razão, no fundo com razão. Nós costumávamos pedir aos comissários, às hospedeiras, se tínhamos autorização para fazer um ensaio a bordo. No fundo, nós queríamos era filmar, porque era uma situação sui generis. Era diferente tocar a bordo de um avião. E pronto, nós, sendo músicos, temos que procurar, no fundo, coisas diferentes para fazermos, para nos alimentar, para puxar por nós, não é? Tu já lecionaste nos Estados Unidos também? Foste convidado para dar aulas de violino? Sim, foi. Dei umas palestras nos Estados Unidos. O comandante nunca autorizava que nós tocássemos no avião. Ah, ok. E sempre que pedimos várias vezes, sei lá, 10, 12 vezes, sempre que andávamos de avião pedíamos se podíamos ensaiar. E a resposta era sempre negativa e nós achávamos que talvez tivéssemos sorte no próximo voo, fazendo um sorrisinho ou sendo mais simpático, que talvez nos fosse concedida a autorização de tocar a bordo de um avião. Realmente é interessante tocar a bordo do avião, não é? O comandante dizia sempre que não, porque podiam estar pessoas a dormir para não incomodar, etc. Neste caso,
decidimos ter, sei pá, olha, vamos arriscar, tocamos e não dizemos nada. Vamos começar a ensaiar e não dizemos nada. E foi assim que fizemos. Começámos a tocar para as hospedeiras, lá atrás. E eles dizem, ai, que giro, é que tão giro, viste uma serenata e tal, e tal. E foi assim que fomos conquistando a tripulação. E eles começaram a filmar, até que nos chamaram para a primeira classe. Na primeira classe não estava ninguém. E fizemos um ensaio todo à vontade, fomos o resto do voo todo a ensaiar. O próprio comandante e o piloto vieram à vez assistir. E pronto, foi um momento bem passado. Fizemos amizade, ainda hoje, quando em certos aviões encontro elementos dessa tripulação. Você quer tocar ao mais alto nível? Foi engraçado. Está no YouTube. Se puserem lá concerto a bordo de avião, vai aparecer nós a tocarmos várias vezes. Já fizemos isso várias vezes. Mas para funcionar, não podemos. Estamos a dar ideias aos outros músicos, à juventude, para fazerem a mesma coisa. Não peçam autorização, porque eles não vão dar. E pronto, foi engraçado. Fizemos várias vezes. Tem vários vídeos em diferentes voos. Tocamos e fazemos uns ensaios a bordo. É giro. É giro pela diferença e também para... Se alguém te quiser contratar para tocar no casamento, no aniversário, tu estás disponível. Sim. Fazes esse tipo de trabalhos. Sim, sim. Com todo o gosto. Com todo o gosto. E recentemente recebeste um grande prémio. Conta-nos. É assim, em Portugal nunca fui homenageado. As pessoas veem-me um pouco, talvez, como um violinista. As pessoas não sabem que pertenço à Orquestra Gulbenkian. E como eu faço, pronto, para viver e para... Pronto, para uma pessoa ser bem-sucedido na música e para viver de uma forma mais folgada, dediquei-me a fazer aniversários, batizados, eventos, casamentos, eventos em geral, corporativos ou não, faço um pouco de tudo. Seja para o Michael Douglas, que conheço pessoalmente, ou o Morgan Freeman, que também tenho o autógrafo dele e tive a oportunidade de tirar umas fotografias com eles. É o chamado After Dinner, ou seja, eles, Suas Excelências, vêm a Portugal visitar e depois fazem um jantar no Castelo de São Jorge, ou ali no Palácio de Queluz, no Convento de São Vicente de Fora, ou mesmo no Convento do Beato, em que contratam uma empresa para fazer o catering, e no after dinner ou criam os corvos, ou o Nuno Flores, ou sei lá, um projeto para fazer uma animação de 15 minutos a seguir ao jantar. Nesses eventos, é uma situação em que nós gostamos imenso, porque são 15 minutos de música em que as pessoas nos respeitam. Ou seja, num bar, sinceramente, bar já não tenho muita paciência para tocar em bares. São muitas horas, as pessoas fazem muito ruído e aturar bêbados já não é a minha praia. Em relação ao diploma, é uma honra ter recebido um diploma em Paris, da Academia de Artes e Letras, Academia de Artes, Letras e Ciências. Homenagearam-me com a medalha de prata. O Rui Veloso também, e a Marisa também já tinham sido agraciados com esta distinção. No fundo, foi um reconhecimento, exatamente, muito obrigado. Foi um reconhecimento de uma vida, não é? Com 50 anos, ter sido reconhecido. Não foi o meu país, pronto, se calhar a França tem uma cultura, o nível cultural em França se calhar está mais elevado. Fomos homenageados na ópera, na Ópera de Paris, com um júri formado por altas individualidades. Conheci imensa gente nesse jantar. Estavam lá mais dois portugueses, o André Maia, um ator, o outro pintor que já tinha sido homenageado também, que é o Oscar Casares, um pintor maravilhoso, tem obras expostas no Vaticano, e uma artista plástica que é a Isabel Sousa Pinto, que neste momento está a viver no Brasil, mas que, pronto, tem obras que um quadro dela chega a custar 25 mil euros. E são artistas nacionais que foram homenageados em Paris. E pronto, parabéns. Muito obrigado. O que é que ainda te falta fazer? Ou o que é que tu ainda gostavas realmente de poder fazer? Muita coisa. De tocar para mim, por exemplo. Tocar para mim, mas eu a cantar, claro, obviamente. E mais. Tudo é possível. E
eu estou sempre aberto a sugestões. Gosto imenso do improviso, gosto muito mesmo do improviso. Algo que me surpreenda, não gosto de uma situação demasiado ensaiada. Gosto de fazer coisas que me surpreendam. Então vou-te deixar aqui um desafio, pode ser, para terminarmos em grande, vais fazer um improviso com o Jorge Paulo. Pode ser, até esta música que ele está a tocar agora. Continua-me um bocadinho mais alto. E é desta forma que chegamos ao fim de mais um programa. Obrigada por ter ficado aí desse lado. Já sabe, pode subscrever o nosso canal no Facebook, no YouTube e em breve no Instagram. Obrigada, até para a semana.